Suba rápido, a coisa vai ficar feia. Soldado inimigo chegando. Eu quero o pássaro pronto em 3 minutos e segue as coordenadas. The cards. Comando deu liberação. Vocês estão indo para a linha de frente. E peguem os paraquedas. A regra do combate é simples. Fogo liberado em todas as ameaças. Alright, there was no little chips that was up there. Ressurgência. Sobreviva para o seu time poder remobilizar. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Você é o líder da equipe. Marca um ponto de aterrissagem, soldado. Burn some tissue on. Inimigo chegando na AO. Where are we at? Over there. Green's almost on the burn. There's one on top of two on top of green building. They're on top of you, blue. Dog him. There's another one over there in the corner too. Get that one behind you. Right there, right there, right there. Right there, right there. Jump down through the door. Indo pra seu lá. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Uau. I don't wanna... Meet me outside, huh? One of the steps. Too late now, man. Somebody shot me. Remobilizando! Vai se vingar! Marcando o inimigo! Você tá perdendo o terreno! Agiliza! Tem um inimigo descendo na área! É com você, soldado. Vai com tudo. Seu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Atenção, os inimigos mobilizaram uma estação de compra. Thank you. I got 3 kills.
Stay alive. Stay up there. Stay up at the top. Because they're fighting. Seu esquadrão entrou na zona segura. Tem reforço chegando. Claro! A gente tá indo pra batalha! Se equipa e espera! Chegou a hora de lutar de verdade. Vamos se preparar, falta 3 minutos. Vamos lá. Todo mundo aqui. Tá confirmado, a gente já pode ir. Se equipem e peguem os paraquedas. Vamos pro Warzone. A regra do combate é simples. Fogo liberado em todas as ameaças. Vejo vocês do outro lado. Vamos pular junto, hein, galera. Ressurgência. Marca aí um não lugar aí. Não corra e mantenha seu time na luta. Marca um ponto de aterrissagem pro seu esquadrão. Soldado inimigo chegando. Aê, galerinha. Ah, o cara tá voltando. Tá voltando aqui? Tô feito um inimigo. Já achei o resto deles. Aí ele voltou aqui mesmo, bichão. Tem reforço chegando na área. Would you be nice? Bora, bora. Olha os caras aqui, ó. Tem um inimigo descendo. Aí os caras estão pulando aqui.
Vocês estão vendo a mobilização. Caiu, morreu já. Bora pra lá, bora pra lá pro pé de lá. Só marcar, ó. Mata o meu irmão. Tô indo por aqui. Gás a caminho. Gás se aproximando. Tem reforços chegando na área. Bloqueando aqui. Tem gente aí dentro, cuidando. Tô indo por aqui. Cancela. Tem gente aí, tem gente aí. Tô vindo. Vi, atirou em mim. De arma boa lá, velho. Os caras estão escondendo as armas. Tá lá em cima lá, onde os caras me derrubou agora. Tem três.